Inscreva-se no canal para acompanhar novos vídeos. Não custa nada, é de graça.
Filha da puta! O bicho caiu a casa da porra, mano. Não é casa de nada, é tudo só circulado. É tudo só. Que bosta, mano. Ia tacar C4, que merda. Com carta de pau comprando. Eu vou ali pegar a água e já volto. Missão completa. Desempenho firme.